Beleza, não só dia de três vezes, mas hoje é o nosso primeiro show, tá? Que é longe aqui da nossa cidade natal. A gente vai lá para o Xala e depois tem ali Yonxop para a gente também se apresentar. Beleza? E aí todo o resto aqui, na verdade, vão ser em regiões diferentes de onde a gente já tá. Tá, isso aqui é muito interessante, na verdade, porque agora a gente começa a ver como tá o restante das cidades, tá, pra gente. Bom, vamos lá. De qualquer forma, a gente vai fazer aquilo de sempre, tá? O reparo aqui é um dos mais importantes pra gente fazer, pra gente ganhar um pouquinho mais de experiência extra, né? Tá, e a gente vai aqui no que a gente tá um pouquinho mais suave. A gente já tá a maioria ali, quase 50% de experiência, tá? O que ajuda a gente bastante, pra ser sincero. Beleza? A minha melhor tá em 66%, a maioria delas aqui já tá fazendo quase 100% das vezes do reparo. Bom, vamos sair daqui também. Calma aí, vamos lá. Certo, vamos fazer ali o Basque, tá? Que é uma das últimas coisas que a gente precisa. Eu vou dar uma olhadinha também pra saber quantas camisas a gente ainda tem, tá? Pra ver se dá pra gente vender tudo nesse show ou se eu vou precisar de comprar mais, tá? Vamos lá dar uma olhadinha. Alguém passou de nível. Beleza, ele tá aqui com 96. Eu não vou botar mais, tá? Deixa assim do jeito que tá, porque tem como melhorar aquele mais tarde. Vamos fazer o seguinte então, vou botar aqui um pouquinho mais de play e um pouquinho de presença de palco. Certo, beleza. Vamos lá dar uma olhadinha aqui na... Acho que é aqui, né? Tá, eu tenho 133 camisas ainda, então tá bem suave. Vamos sair daqui então, que a gente tem lugar pra ir. Ah não, tá tudo bem, problema não. Vamos vir aqui, eu tenho 8 mil em caixa, beleza? Vamos lá pra puxar lá, calma aí. A gente ganha experiência de qualquer jeito. Tá, por vir pra cá. É logo ali, velho, eu vou fazer o seguinte, deixa eu dar uma explorada aqui na cidade antes, porque eu quero encontrar um lugar pra a gente comprar obras de arte, sabe? Deixa eu ver se eu encontro algum aqui. Porque agora... Deve de ter, velho. Em algum lugar. Aqui, não, isso aqui é o teatro. Porque agora a gente vai precisar também, né? Não só pra ganhar mais inspiração, mas pra gente também conseguir... Ali a galeria. Pra gente também conseguir ali um pouquinho de experiência extra. 500. Tem nada aqui de 1000 ou mais, não? Que porcaria. Ah, vai de comida então. Por que não? 1500 para todo mundo, tá? E aí agora a gente vai lá pra onde a gente precisa ir. Só apertar o C bem mais rápido agora que a gente tem o nosso gerente. Vamos lá dar uma olhadinha? Ok. Ah, tem uma batalha ali, só que eu já tô em algum lugar. Onde a gente tá exatamente? Aquele ali é no dia 21. Vamos lá dar uma olhadinha aqui na nossa informação. Tá, não é aqui. Também não é aqui. Eu quero ver exatamente onde a gente tá. Dia 21. A gente já tem um lugar pra tocar, tá? Mas 782, eu acho que eu prefiro, velho, vir pra essa batalha daqui. Batalhas é sempre mais interessante, sabe? Bom, vamos cancelar outra e ver o que acontece, tá? Acho que não faz nada demais. Ele não apareceu nenhuma perda de reputação nem nada. Vamos lá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Eu tenho 3, 6, 9 pra gente fazer, tá? Aqui tá tudo bem. Vou botar Ertar e... Cai na vila. Acho que tá pra botar Lhosa ali também. Tá? Vamos ver se isso aqui é o suficiente. Pra gente ficar de boa. Vamos lá. Ok, chegou mais ou menos uns 30, 40. Eu acho que vai ser o suficiente sim. 70, 71. Tá. 83, nada mal. Certo, ganhamos. É, agora a gente tem que pagar o nosso gerente, né? Infelizmente. Mas tudo bem, não tem problema nenhum. A gente ganhou um pouquinho de popularidade aqui, o que é ótimo. Felicidade, inspiração. E é isso aí. Tá. Esses daqui são de baixa. Vamos sair daqui agora. Esses daqui são de baixa
qualidade, né? Aqueles sons, então é mais normal de dar errado. Melhor dar errado não, de não atrair tanta popularidade assim. De qualquer forma, vamos voltar para casa, tá? Vamos começar a praticar, fazer ali novas músicas e a gente vai lá para a próxima gig. Beleza? Vamos lá. A gente tem uns sons interessantes aqui pra gente utilizar. Vamos lá. Tem aqui um de 35, velho. Bom pra caramba. Vamos ver uma olhadinha aqui. Tem um de 25 ali também. Tem um aqui de 10. E tem um aqui de 6. Eu prefiro não gastar aquele de 35 quando eu não tenho outros melhores aqui pra gente, sabe? Então, mas pelo menos já tenho aqui um de 25 que encaixa nele, né? Aquele ali é perfeito. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou retirar esse aqui de 15, tá? Vai acabar dificultando ali. Vou deixar esse aqui de 25 porque um combina com o outro, tá? Beleza. E vamos fazer o seguinte, vamos lá no... Deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui, calma aí. Tem algum aqui que soma um com o outro? Tem esses dois aqui, aqueles dois. Nada demais. Vou fazer isso aqui então. Eu ia pegar um produtor, tá? Mas eu acho que não tem necessidade não. Tem aquele aí de um também. E vai ter mais um de um aqui. Beleza? Beleza? Tá, então vamos lá. Vamos dar aquela adiantada. Nossa primeira gig aqui na arena, tá? De 20 mil pra gente tocar. Então, com certeza a gente vai. Nossa, velho, 20 mil, cara. Aquele ali de 76 eu já não gostei muito não. Então eu vou recusar, tá? Beleza? O restante aqui é suave. Beleza? Vamos lá. Temos uma outra cidade aqui pra gente ir. Tá, então vamos lá direto, dessa vez eu não vou gastar aqui meu tempo com basque não. Vamos lá, a Yonchopin tem aqui. Vamos lá dar uma olhadinha. Tá, pra saber qual é que eu vou receber aqui. Deixa eu ver se tem alguma outra batalha pra gente se inscrever. No futuro tinha uma ali, mas fora isso, nada. Ok, então vamos lá. A maioria daqui tá tudo com minha habilidade perfeita, tá? Então tá tudo bem. Deixa eu botar aqui com o máximo de qualidade. Aqui a gente tem Straight Edge, tá? Mas eu preciso ainda mudar aquele... Isso aqui precisa mudar logo, velho. Tá o tempo inteiro querendo mudar pra... Pra baixa energia ali. Pra gente aquele ali vai ser perfeito. Mas tudo bem. Deixa assim por enquanto. Tá? Que as nossas músicas estão boas, tá? Tô com uma boa quantidade aqui de energia que a gente tá gastando. Então beleza, chegamos ali até 64, cara. Deixa eu ver aqui uma olhadinha pra saber. Extremamente feliz com a nossa performance, mas não é lá perfeito não, ganhamos um fã nessa cidade. Beleza, 32 ali de inspiração. Ok, todo mundo gostou disso daqui. E bom, deixa eu ver aqui onde é que é a nossa próxima. Tá, tem ali em Evia. Vamos lá dar uma olhadinha lá então. Tem como passar aqui e comprar alguma coisa de arte, mas acho que eu não vou gastar dinheiro nisso daqui não, vamos direto. Tá, então vamos lá. O que a gente ganha experiência nisso aqui. Ai, velho, o cara não para de me pegar essa. Tá, tá bom, eu quero, tá bom, obrigado. Não queria não, mas tudo bem. Porque se a gente ficar negando demais, o nosso gerente acaba perdendo satisfação com a gente. Vê se tem alguma batalha aqui. Não. Então vamos lá, para a semana, para todas as semanas seguintes, né, a gente tá cheio de gigs ali pra gente. Vamos lá, aqui tem mais três. Erdar, Kind of Villain, Helios. Aqui só ganha 160, não é lá muito não. Mas depois dessa daqui a gente vai comprar mais camisas pra vender nos shows, tá? Eu acho que a gente já tá ganhando uma certa receita interessante, não só mais por causa dos nossos shows, tá? Mas também por causa ali das vendas que a gente tá tendo. Chegou a zero. 8 camisas, beleza? Aqui, chegou a zero. Tá, precisava de algo a mais ali. Enfim, tudo bem. Vamos sair. Vamos de volta ali pra Stockholm. Pra gente comprar camisas e começar a treinar. Beleza, tá? Conseguimos aqui uma música praticamente excelente, 95. Eu não sei se eu vou fazer o seguinte aqui com ela, tá? Tem esse aqui de 25 pra gente guardar. Esse aqui de 15, tchau. Aquele ali de 15 pode vir. Vamos fazer o seguinte. Vamos numa... Antes de eu fazer a nossa música, vamos aqui no estúdio. Pra eu somar ali as que estão com necessidade. Então, tô com essa possibilidade. Vamos lá. Pegar aquele produtor. E vamos lá dar uma olhadinha aqui.
Quase que a gente pode somar. Tem esse aqui de 10 com aquele ali de 10. Se bobear, pode vir um de 15. Certo, mas podia também vir um de 20. Beleza, tem aquele ali de 1 também. Eu não sei se eu vou fazer o de 95 ou se eu espero ver se eu consigo fazer um de 100, velho. Porque de 100 não é nada ruim, né? 95 tá pertinho de um de 100. Eu acho que eu vou esperar. Vai que eu consigo um melhor. Aqui acho que já foi tudo. Certo? Já foi tudo. Não, tem esse aqui ainda. Opa! E o resto já foi? Já foi. Então é isso aí. Vamos voltar lá pra casa só pra ter uma noção do que a gente pode construir hoje. E vamos lá. Aqui a gente tem aquele de 35, um de 25. Não, nada mal. Tem esse aqui de 25 pra gente botar, o que é prefeito. E a gente precisaria de um de 15 aqui no verde. Se eu botar esse aqui, dá pra botar um de 20. 95, velho. Eu acho que o prefiro esperar, sabe? Se eu tirar aquele story test de 25. Tô pensando. Tô pensando. Tem outro ali de 25, né? Aí dá pra botar esse aqui de 20 e esse aqui de 25. Ah, a mulher conseguiu um de 100. Tá, só pra ter uma noção aqui. 25, 25, 50, 35, 85, mas 20 seria até 105, na verdade, né? Eu tô perdendo 5 ali com eles. Tem um de 15 pra botar, não? Não. É, eu vou perder 15 ali, mas acho que não tem problema não, velho. Eu acho que eu não ligo nem um pouco. Vamos lá. Ich will. Beleza? Vamos lá, então, alta energia mesmo. Depois eu começo a fazer os sons de baixa energia. Tá, uma das músicas perfeitas, então óbvio que a gente vai praticar ela de eterno. Ela precisa estar 100% ali de qualidade, tá? Ela é muito boa. Tá, inclusive dá pra eu fazer aqui o seguinte. Eu tô com 9 mil ali. Vamos pra uma loja de música. Pra gente ver se a gente consegue alguma coisa de play melhor, tá? Vamos lá. Aqui tem várias coisas, tá? Mas vamos dar uma olhadinha pra saber tudo aquilo que nos dá bônus de play. Beleza? Bom, por aí que isso daqui é praticamente inútil, então a gente não vai utilizar ela não. Deixa eu ver aqui pra drums. Deixa eu comprar algumas aqui. Certo. Vamos lá. Tem aqui pra play nesse daqui. Não é lá grande coisa não, mas pelo menos ajuda um pouco. Nossa, esse lugar daqui é horrível. Tá, isso aqui me dá 6 de play, 6 de play, né? 6 de escrever música, o que não é nada ruim. Aquele processador ali. Vamos ver dos outros então. Deixa eu ver aqui essa guitarra. Tem ela melhor pro play. Vamos botar ela. Ok. Redes de play, mas a gente já tem aqui bastante dela. 6 de play, 4 de presença de palco, 6 de escrever música. Perfeito. Mesmo que a gente gaste bastante aqui, tá tranquilo, tá? 5 de play. É um investimento bom. Tá, então. Não, não. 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 Pra ela é ruinzinho aquilo ali. 2 play de presença de palco, tá bom. Certo. 5 de play. Beleza, agora tem ali 800. Deixa eu dar uma olhadinha pra saber se ele tem um microfone melhor. Tem esse daqui, né? 1057. Dá pra gente fazer o seguinte: vamos vender algum equipamento aqui. Que aí pelo menos. Deixa eu ver aqui se eu consigo vender alguma coisa aqui que preste. Não. Ah, velho, eu precisava de pouquinho pra conseguir aquele lá. Pouquinho, pouquinho. Dá pra vender isso daqui. Já não gasto mesmo? Onde play? Eu já tenho 3 processadores aqui que são ótimos, né? Então eu não preciso desse. Ah, drums. Eu tenho aqui um de escrever música, um de tocar e um de palco. Tá. Deixa eu ver aqui outra coisa que dá pra gente gastar. Essa aqui eu não uso. Dá pra vender também. Beleza. Vamos ver se agora ele é o suficiente. Ué. Ah, foi pro. Que bosta, velho. Não era isso que eu queria, não. Era pra banda mesmo. Foi pro guitarra. Foi pro. Ah, 1057. Tá, vamos fazer o seguinte. Deixa eu ver se dá pra gente fazer um basque ali.
Vamos de ré mesmo, porque eu sou ousado. Tá, não tem busco pra fazer, mas tem como cortar a grama. Vamos lá. Se eu não me engano, 200 que a gente ganha cortando a grama, tá? Então pelo menos aqui com isso daqui a gente deve conseguir alguma coisa. Cara, aquela música de 100% ali vai ajudar a gente demais a gente conseguir não só muita popularidade, mas a gente começar a ganhar aqui uma popularidade nas 250, boa. Pros nossos sons, sabe? Não só popularidade da banda, mas tem como dar popularidade pros nossos sons também. Vamos lá. Beleza? Dá pra comprar. Ok, ficamos errado ali, velho. Tá? Eu espero não perder nada por enquanto. Porque senão a gente tá lascado. Vamos lá. Vamos praticar aqui então. Ele ainda é de baixa energia. A gente não tem nada aqui que soma ali alta energia, baixa energia com o que a gente precisa, né? A gente precisa fazer agora de socialismo e celibatário. Ah, pelo menos um desses dois. E bom, eu vou focar aqui só nessa daqui, tá? Tô ganhando quanto, mais ou menos? Tô ganhando um valor razoável. Vamos lá. Mesmo que os outros não tenham chegado a 100%, pelo menos eu consegui botar aquela ali no máximo. A gente vai tocar ela bastante. E eu quero ver qual é que é. Pra quem não conhece a música Ichville, tá? Reconheço demais. Recomendo demais escutarem pelo menos uma vez. Bom, e vamos lá direto, velho. Não vou fazer mais nada. Ah, precisaria de 100 pra pagar o chofer. Tá bom. Tá bom, eu vou de carro mesmo. Com o meu carro. E bom, vamos lá. Deixa eu ver se tem alguma batalha de banda. Não. Aqui a gente tem 9 músicas pra tocar, tá? Vamos lá, qualidade, o máximo possível. Ichvel, Bakhtei, Weiter. Insverderben, Tlai Lama, Kind Lust, Ohne Dich, Detroit, The Loss, Relay to the Attack. Vamos lá ver agora se isso aqui é o mais importante. Eles aqui começam com 50, né? Nossa, mudou bem pouquinho as coisas daqui, pra ser sincero. Tipo, a gente ganhou bastante. Interesse, tá? Mas pouquinha. Foi pouca variação ali na. Enfim. Vendemos todas as camisas, tá? 48 camisas nós vendemos de uma vez. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Eles adoraram. Tá. Aqui eu precisava de um pouquinho mais de energia. Nossa, mas mudou bem pouquinho, né não? Enfim, vamos ter que comprar mais camisas, tá? Vou gastar todo aquele 764 ali pra gente comprar mais camisas. No Rhopen. Vamos lá. Foi bem inspiracional essa viagem. Tá, aceito. Eles estão com 70 de inspiração. Deve ser o suficiente pra gente conseguir fazer uma. E aí a gente ganhar o máximo de inspiração novamente. Eu preciso só fazer o seguinte, eu preciso comprar mais camisas, tá? Deixa eu dar uma olhadinha pra saber se aqui tem alguma loja de... uma gráfica. Tem. Certo, então vamos lá, vamos comprar aqui 50, acho que dá pra botar comprar aqui mais ou menos 230, não. Vamos lá, deixa eu dar uma reduzida aqui. Tô fazendo conta não, tá? Isso aqui seria 900. Beleza, dá pra comprar mais 80, não, demais. Mas cada um é 5, 5 vezes 40 é 200, tá? Então vamos lá. Dando uma pequena manobrada, vamos lá. E é isso aí. Ah, dá pra... não dá pra apertar o C, não. Tem só 39 dólares na conta. Mais um pouquinho, né? Mais 61 eu conseguia. Volta, achei que era ali atrás. Todas as mulheres são iguais nessa... nesses bares, velho. Deixa eu ver o que, que eles vão gostar de próximo. Por enquanto nada, né? Tem nenhuma tendência aqui. Instrumental. Ah, velho, instrumental não vou conseguir fazer, não. Vamos lá, tocar a nossa gig. Dá pra deixar assim do jeito que tá. Agora eu só preciso fazer músicas melhores de baixa energia, né? É, eles estão começando com 50 aqui agora, tá? Isso aqui é, eu acho que é porque eles estão com baixa energia ali como... como satisfação, sabe? Então é melhor agora a gente começar com uma de baixa energia. Vou dar uma olhadinha nisso. Vendemos 35 camisas, beleza.
Tá, vamos sair daqui agora, vamos para casa. E vamos lá, dia de três vezes, tá? Já fiz ali tudo que a gente precisava fazer hoje. Vou só fazer o seguinte aqui. Eu acho que eu consigo vir aqui pra aparência, tá? Deixa eu vir aqui nas camisas e vou botar todo mundo na camisa da nossa banda, tá? Por motivos óbvios. Ah, não, o peito dela. O peito dela fica melhor na verde. Essa daqui pode ficar aqui, esse aqui também. Beleza? Suave. E bom, vamos lá, vamos botar aqui pra eles escreverem um som, gastar aquela inspiração toda ali deles. E a gente vai começar a fazer agora uma música aqui que seja, pelo menos, tá, de baixa energia. Beleza, vamos lá, escolher um aqui, socialismo, pode ser. Tem ali um de 20, tem aquele ali de 25, com aquele ali de 20, 80, nada mal. Vamos lá. Agora, qual música eu vou botar aqui? Gestei. Gestei. Beleza? Tá bom? Então, 80 ali. É, até não tá ruim, não. Vamos deixar assim mesmo. Certo. Agora vamos lá dar uma olhadinha pra saber aqui quais são os tipos de música que dá pra gente treinar hoje. Tem todas aquelas ali, mais essa daqui, né? Agora a atitude dessa aqui é perfeita, né? Dá pra ver. Então, a gente vai ter que botar ela bem alta mesmo. Vamos ver ali qual é que é. Tem essas daqui, mais aquela ali, né? Vamos praticar. Certo, tudo no 100. Vamos praticar isso daqui mais uma vez. Beleza. Tá, a gente tem que sair daqui agora pra ir lá pra nossa guerra, beleza? Mas isso aqui então vai ficar pro próximo episódio. Beleza, galerinha? Vamos ficar por aqui então. Um grande abraço a todos. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. De verdade, tudo de melhor sempre. Valeu, falou então. Até mais, rapaziada.